Ambroxol, mais conhecido aí também como Mucosolvan, Bronchoflux ou Mucolin, né? É um medicamento com efeito expectorante, age diminuindo a quantidade de secreções presentes aí no sistema respiratório, né? Diminuindo aí a congestão nasal e também facilitando a respiração. Esse medicamento ele pode ser utilizado através tanto da sua forma xarope, também como uma forma de inalação. Existe ele tanto na sua forma líquida para criança, né, pediátrica até 12 anos, e também na sua forma adulta, né? Muito cuidado que esse xarope, ele tem açúcar, né? Contém açúcar, mas alguns aí vocês podem encontrar no mercado sem açúcar, que pode ser utilizado por diabéticos, sendo que adultos podem usar aí 3 vezes ao dia 10 ml e quando é infantil, pode-se utilizar até 5 ml 2 vezes ao dia, tá bom?